Nossa, caiu a mesma Claudete, velho. Agora estamos com o Rei Arthur. É o Rei Arthur 2489-2874. Pô, não vai vir uma lanterninha no meu Jake, mano? Nossa, Claudete não tem lanterna. A Meg tem. Nossa, a Meg tem. Não só lanterna, como Mac Miller. Nossa, caiu a torre legal. Cara, por que que o Pedro Zumak. Ah, tá. Pô, o Pedro Zumak tava com 240 de ping, velho. É, Tower. É, Tardes. É um Buba! Não é possível, Buba? Buba! Buba! Ei, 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 Buba! Vira a câmera, Buba! Ah, pelo amor de Deus, canibal! Me avistou! Me avistou! Canibal do seu lado! Mas pior que se eu tivesse pego o gerador, o canibal tinha. É agora. Ai, me travei. Canibal. Canibal, você consegue, né, velho? Nossa, me viu, me viu. Como que ele me viu, velho? Não sei como. Nossa, não tem bambuzo, mano. Eu fiz um pathing. Eu vou ter que ficar na pallet. Não quero tomar hit na janela. Ligou a serra. Capotou o Corsa. Me guiva não, senhor. Ah, o triste dos canibal que eles batem a serra e guiva, né? Vou tentar me fazer. Eu vou tentar deixar meu sprint 9-9, mano. Oxi! Por quê? Ah, velho, eu tava correndo pra lá. Tem que tentar pegar a Chase, senão ela vai dropar todas as palhas do mapa, mano. Não! Ele deu M1 na dead zone. Meu Deus! Ela gridou! Nice, Claudete. Essa daí assiste o Souza Soul, mano. Virou em mim, menor. Tem uma LT aqui. Eu tenho que tomar cuidado que esse canibal ele lasca o M1 sem dó, mano. Ah, me deu o vault perfeito. Ele vai ficar controlando por fora e me dando. Olha, que ligeira agora, hein. Vou usar meu sprint. Não quis quebrar a parede quebrada, né? Vai guivar? Ué, nossa, ele. Oh, Fing! É, esse daí pega direto, bom saber. Veio, veio. Muito bonitinho, bobinho. Tô em apuros, cara. Olha a palha dropada aqui ainda. Ah, ele voltou o gancho, cara. Olha, o Claudete tinha agachadinha no canto do mapa. Eu tenho que chamar a atenção dele, mano. Ah, ele vai voltar. Nossa, ele vai derrubar. Ah, tem Franklin. Minha nossa, o desastre. Nossa, ele bateu a serra. Pega o Vault Mag. Nice, Mag monstro! Não! Pô, eu achei que a Claudete tinha saído. Eu não prestei atenção na empatia, mano. Eu não quero perder meu item. Pô, eu achei que quando ele bateu a serra, os dois caras tinham metido o pé dali, velho. Não foi o que aconteceu. Oxi. Meu Deus, ele deu W. Ai. Pega esse vote da check pra ela. Vem a canibal. Ué. Nossa! Esse mind game foi Ronin, mano. Ronin demais, ele não tem bambu. Né? Quase! Não tira minha lanterna, seu maldito. Brawl. Ah, bloqueou meu vault, velho. O canibal agora, não é possível, mano. Essa Meg tá cheatada. Ela só mel. Nossa, vai morrer. Oxi!
Toma. Corre, Meg! Oxi, ela parou pra pegar o item! Ah, minha lanterna, cara! Como que ele me viu, velho? Toma. Ah, ele errou a Meg. Mega Polish! Meu Deus, a Meg não pôr na caixa sem nada. Ah, ele pegou pro canto. Será que ele me escuta? Não tá nada, bicho. Tem Meg. Meg, onde tu vai? Ele errou! Meu Deus! Vem em mim, canibal! Nice, tá vindo! Vem, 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 canibal! Ah, pelo amor de Deus, Cannibal. Parou pra bicar. Ah, vou avançar esse motor aqui, velho. Cannibal tá troll, velho. Cara, eu vou tentar ajudar o mano, velho. Tô com sprint 99. Cadê? Meu Deus, ele deu um M1 no aberto de novo. Ah, isso, essa Meg não tá de brincadeira, não, velho. Ó, tentou o Fast Vault na jungle. Entrou o Locker. Ah, Meg. Ah, Meg. Por que, que você entrou? Oxi. O Cannibal tá de ultimate weapon. Ué. Eu pego o Vault de Cannibal. Será que os caras grudam naquele gen ali, mano? Seria bem maneiro. Ó, oh, pulou. A Meg acha que tá jogando League of Legends, tá ligado? Ela quitou quando tava morrendo. Ela achou que não ia dar nada. Ligou a motosserra. Cuidado pra não bater, hein, Cannibal. Nossa, ai! Meu Deus, que susto! Ele puxou o hit do absoluto nada, velho. Toma! Pegaço. Oxi, oxi, oxi! Quebra de Cannibal. Ah, isso aí me deu a cabana. Ah, os caras estão fazendo os dois últimos gen, mano. Perfeito. Ele só deu W, mano. Vai bloquear a janela de Cannibal. Ah, vou dropar a cabana agora, mano. É minha melhor play. Eu contorno por fora aqui. Meu Deus, Bloodlust. Ai, meu Deus, eu não contava com o Bloodlust do The Cannibal. Peguei. Será que tem pallet nessa estrutura aqui ainda, velho? Deve. Ah. Eu vou contornar por aqui, mano. Pareceu um pet interessante. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, o que, que ele fez? Tem que aplicar o fake window no Cannibal. Oh! Oh! Mano, mano, eu errei o timing e deu super certo, velho. Cannibal, eu te amo.
Ah, tô triste que a Maggie morreu, mano. Não consegui fazer meu papel. Meu papel como um high MMR player. De fazer todos os meus companheiros escaparem. Nossa, tá cegaço. Nossa, ele foi parar longe, velho. Nossa. Ele foi parar muito longe. Nossa, mas ele agora ele tá com um ódio profundo de mim, cara. Ué. Me achou. Eu dropei a paletidinha. Nossa, eu não dropei aquela paletidinha, né? Tentar chegar, não. Não, não chega. Eu tenho que ficar nesse... Ah, ele tinha se travado. Eu cheguei. Nossa. Tem W com animal. Eu chego na cabana? Chego, meu Deus. Ai, cara. É isso, carnival. No final das contas, eu não fui para o chão, amigo. Ô, meus charmes, agora que eu vi. Perdemos o mate novamente, só consegui fazer dois companheiros escaparem. Mas eu ainda não estou satisfeito. Pedro Zumac só vai ficar satisfeito quando três... Meu Deus, por que tem duas Mac? Quê? Isso aqui é o poder do Pedro Zumac, mano. Acho que ele tá causando essa distorção no espaço-tempo, velho.